E continua aumentando o número de mortos em Pernambuco após as fortes chuvas que atingem a região. Já são mais de 100 mortes e 6 mil pessoas desabrigadas. 24 municípios estão em situação de emergência. As Forças de Segurança Pública do Estado de Pernambuco atualizaram hoje a informação de que mais de 100 pessoas foram mortas após os deslizamentos de terra e enxurradas causadas pelas chuvas que afetam o Estado desde a última quarta-feira, dia 25. O medo e o luto ecoam entre os moradores. Nunca caiu tanta chuva em pouco tempo como aconteceu. Eu moro aqui muito próximo, conheço todos que morreram. E vi tudo quando aconteceu. O primeiro deslizamento, caiu uma porção de barro e a gente pensava que não iria ser um montante tão grande após isso. Então, em seguida, caiu feito um tsunami. A Central de Operações da Coordenadoria de Defesa Civil de Pernambuco também atualizou a informação de que aproximadamente 6.200 pessoas estão desabrigadas. O número aumentou após a chuva voltar a cair na região durante a madrugada. Os maiores volumes foram nas cidades de Goiânia, Cabo de Santo Agostinho, Paulista e Recife. Além dessas, outras 20 cidades estão com situação de emergência decretada. Eu não estou dormindo, não estou comendo, porque foi uma dor muito grande mesmo. Para mim foi a família. Eu fiquei muito constrangida com isso, né? Porque 40 anos que eu moro aqui, nunca vi uma tragédia dessa, né? Principalmente com o pessoal que eu vi de pequeno, né? 436 profissionais de segurança pública e defesa social estão atuando com embarcações, cães de busca e aeronaves para localizar 16 pessoas na Grande Recife. 14 soterradas que já foram identificadas e outras duas com relatos imprecisos que possivelmente teriam sido levadas pelas enxurradas. Isso aqui, esse lado aqui é a casa da minha família, né? Minha irmã, meu pai, minha sobrinha, meu irmão. Também tá aí nessa situação que a gente saiu tudo para não morrer, né? Infelizmente tem muitos que não deu. Tá, feita a gente aqui tá falando, conversando, ajudando a tirar os corpos deles. Conseguiu, né? Escapar, infelizmente. A Agência Pernambucana de Águas e Clima prevê que as tempestades rápidas e em volume moderado devem continuar. A Defesa Civil mantém o alerta de deslizamentos.